que é e como é esse lugar que nós cristãos tanto almejamos e esperamos? O céu, como ele é? Olá pessoal, salve Maria! Estou aqui para mais um vídeo dessa pequena série de vídeos sobre o homem e a eternidade, os quais estão fundamentados nessa obra chamada O Homem e a Eternidade, A Vida Eterna e a Profundidade da Alma, do autor Garrigou Lagrange. Se você quer adquirir o livro, o link está aqui na descrição do vídeo. E esse é o terceiro vídeo em que eu vou falar sobre o céu. Se você não assistiu ainda os vídeos anteriores, confira o vídeo sobre o inferno, o purgatório, para então assistir este vídeo. Todos os cristãos almejam o céu, almejam encontrar Deus após a morte. Mas o que é o céu? É um lugar? O que é isso? Bom, segundo a Igreja Católica, segundo a visão dos padres e teólogos, o céu é um lugar onde está Nosso Senhor Jesus Cristo, a Virgem Maria, os santos e os anjos. Mas o céu não é só um lugar, ele é um estado. É o estado da suprema beatitude que gozam as almas puras. Aquelas almas que não têm mais nenhum pecado para expiar. São aquelas almas puras que podem ver a Deus face a face. Então o céu é isso. Ele é um lugar, mas também é um estado da alma pura. E como é o céu? O céu é um lugar ainda é misterioso, que a mente humana não pode abarcar. Como diz São Paulo, nenhum olho viu, nenhum ouvido ouviu, nenhum coração sentiu aquilo que Deus reservou para nós. Então nós não sabemos como é o céu de modo perfeito e pleno ainda. Nós só vamos saber quando nós lá estarmos. Então nós podemos ter algumas noções de como é o céu, pelo que dizem as Sagradas Escrituras. E pelo que nós podemos deduzir pela nossa própria razão, de certa forma. Apesar de que a razão em si mesma, a razão natural, ela não pode abarcar o céu. Ela não pode entender o céu. Por quê? Porque o céu é um dom gratuito de Deus. É um dom sobrenatural que transcende a nossa razão natural. Mas nós sabemos que o céu é aquele lugar em que as almas que lá estão podem ter uma visão clara e perfeita de Deus, da essência de Deus e de todas as coisas. Então, aquela ânsia espiritual do homem é saciada no céu, aquela ânsia de conhecer a verdade, de conhecer o que é o bem, de conhecer a Deus, de ter a Deus, de gozar de Deus, tudo isso é saciado no céu. Então, é uma plena e perfeita satisfação da alma humana que nós jamais conseguiremos alcançar aqui na Terra. Então, as almas no céu vêm perfeitamente a Deus, que é uno e trino, e vem diretamente à essência de Deus, sem nenhum intermédio humano. Agora elas têm essa possibilidade de ver diretamente a Deus, a essência de Deus. E isso de um modo mais ou menos perfeito, dependendo dos méritos pessoais. No céu, as almas alcançam a beatitude sobrenatural. E mais do que ter uma visão dessa beatitude, a visão beatífica, elas participam da própria beatitude de Deus, ou seja, elas participam da vida da Santíssima Trindade. Agora, elas habitam em Deus e Deus habita nelas, e por isso há a verdadeira e plena satisfação, porque a alma só satisfaz em Deus, e no céu há essa perfeita comunhão com Deus. A comunhão dos santos que estão em comunhão com Deus é a vida da igreja, o corpo místico da igreja mais perfeito lá no céu. Então, essas almas que estão no céu, elas amam a Deus como ele mesmo se ama. Elas veem a Deus como Deus mesmo se vê. Então, é uma visão perfeita, é um amor perfeito. É isso que significa ver Deus face a face, ver Deus diretamente, sem o intermédio de qualquer pessoa, sem o intermédio de qualquer meio. Porque aqui na Terra nós precisamos de meios para entender, conhecer a Deus. Precisamos de analogias, precisamos de imagens, precisamos de comparações.
Não conseguimos entender Deus completamente, mas no céu nós veremos Deus face a face, não sem qualquer empecilho para isso. No livro do Garrigou Lagrange, ele diz que na Terra é mais perfeito amar a Deus que conhecê-lo, porque nosso conhecimento lhe impõe o limite de nossas ideias limitadas, enquanto que nosso amor livre e meritório se eleva até ele. Mas no céu, nosso conhecimento não será mais imperfeito, será puramente intuitivo, superior a toda ideia criada. E o amor beatífico seguirá necessariamente a visão, como uma propriedade da beatitude, porque não será livre, mas acima da liberdade, como veremos. Então aqui ele está explicando isso, que na Terra nós somos impedidos pelas nossas próprias limitações de entender a Deus, de conhecer a Deus, de amar perfeitamente a Deus. Mas no céu tudo isso é rompido. No céu nós temos um conhecimento perfeito. E no céu as almas entenderão tudo. É lá no céu, só no céu, que nós entenderemos essas questões que aqui na Terra nós não podemos entender de modo perfeito. Então, por exemplo, nós sabemos que Deus é justo, é misericordioso, mas nós não entendemos como funciona essa conciliação entre a misericórdia e a justiça. Por mais que nós tentemos explicar, nós não conseguimos entender de modo perfeito como isso acontece. Como é que Deus é eterno? Como é que Deus é justo? Como é que é Deus misericordioso? Como isso acontece? E no céu tudo isso será satisfeito, tudo isso será compreendido. Vejam que no céu, então, é uma plena e perfeita satisfação de tudo, da nossa ânsia por Deus, da nossa ânsia de amar e sermos amados, da nossa ânsia de conhecer a realidade. Então, no céu, há uma satisfação perfeita, contínua e eterna. Isso é algo que muitos não entendem. Muitos não entendem como é que pode. A gente vai passar a eternidade no mesmo lugar, fazendo a mesma coisa, e isso não vai nos cansar? É exatamente isso, nós não vamos nos cansar disso, vai ser uma plena satisfação que será sempre como uma novidade. Nós seremos invadidos por um amor e por uma alegria tão intensos que nunca, jamais nós nos cansaremos disso, desse sentimento que nós lá teremos. Nós nunca nos sentiremos fatigados, cansados, como aqui na Terra nós sentimos. Né? Às vezes nós amamos alguém, mas ao longo do tempo nós vamos nos cansando um pouco dessa pessoa. O que não acontecerá no céu, nós nunca cansaremos de amar a Deus. Será uma satisfação plena e com um gosto de novidade. Nunca será algo velho. Será sempre novo, porque no céu não há tempo. Então não há mais passado, não há mais futuro. Há apenas o presente. Vivem o único instante que não passa. Então é difícil de imaginar tudo isso como é o céu, mas nós podemos ter essas noções de como será, de como é o céu, de como é a vida eterna bem-aventurada. Porque a eternidade, a vida eterna nós teremos de qualquer forma, mas é nós que vamos decidir se vamos passar ela no inferno ou no céu. E nas escrituras nós temos várias passagens que atestam a existência do céu, que atestam essa vida eterna onde vivem os justos, as almas justas. Então isso está no Antigo Testamento e muito mais ainda no Novo Testamento, em que Jesus falou várias vezes sobre a vida eterna. Isaías, capítulo 65, versículo 17. Pois eu vou criar novos céus e uma nova terra. O passado já não será lembrado, já não volverá ao Espírito. Daniel, capítulo 2, versículo 44. No tempo desses reis, o Deus dos céus suscitará um reino que jamais será destruído e cuja soberania jamais passará a outro povo. Destruirá e aniquilará todos os outros, enquanto que ele subsistirá eternamente. Livro da Sabedoria, capítulo 3, versículo 1. Mas as almas dos justos estão na mão de Deus, e nenhum tormento os tocará. Salmo 16, versículo 15. Mas eu, confiado na vossa justiça, contemplarei a vossa face ao despertar. Irei saciar-me com a visão de vosso ser. Salmo 10, versículo 7. Porque o Senhor é justo, ele ama a justiça, e os homens retos contemplarão a sua face. Evangelho de São Mateus, capítulo 5, versículo 10. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus, pois assim perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Evangelho de São Marcos, capítulo 12, versículo 25.
na ressurreição dos mortos, os homens não tomarão mulheres, nem as mulheres maridos, mas serão como os anjos nos céus. Atos dos Apóstolos, capítulo 1, versículo 2. Desde o princípio até o dia em que, depois de ter dado pelo Espírito Santo suas instruções aos apóstolos que escolhera, foi arrebatado ao céu. Hebreus, capítulo 12, versículo 26. Depois de ter outrora abalado a terra pela sua voz, ele hoje nos faz esta solene declaração: ainda uma vez, por todas moverei, não só a terra, mas também o céu. Primeira carta a Coríntios, capítulo 13, versículo 8. A caridade jamais acabará. As profecias desaparecerão, o dom das línguas cessará, o dom da ciência findará. Versículo 12. Hoje vemos como por um espelho, confusamente, mas então veremos face a face. Hoje conheço em parte, mas então conhecerei totalmente, como eu sou conhecido. Livro do Apocalipse, capítulo 22, versículos de 1 ao 4. Mostrou-me então o anjo um rio de água viva, resplandecente como cristal de rocha, saindo do trono de Deus e do Cordeiro. No meio da avenida e às duas margens do rio, achava-se uma árvore da vida, que produz 12 frutos, dando cada mês um fruto, servindo as folhas da árvore para curar as nações. Não haverá aí nada de execrável, mas nela estará o trono de Deus e do Cordeiro. Verão a sua face e o seu nome estará nas suas frontes. Já não haverá noite, nem se precisará de luz, de lâmpada ou do sol, porque o Senhor Deus a iluminará e hão de reinar pelos séculos dos séculos. E quais as razões teológicas para a existência do céu? Bem, não, como já foi dito, a razão natural não pode compreender, abarcar o céu, porque é um dom gratuito de Deus e que ultrapassa o alcance de nossas observações. Porém, há certas indicações naturais que nos mostram a existência do céu, digamos assim. Por exemplo, como já foi dito até no vídeo passado sobre a castidade, homem, só existe homem casto, bom, nós sabemos que nós temos um desejo insaciável, como que insaciável aqui na Terra. Que Santo Agostinho diz que nós só saciaremos na eternidade, vendo Deus face a face. Quer dizer que se nós temos esse desejo que não é saciável pelas coisas terrenas, então deve haver algo que transcende este mundo, ou um lugar que transcende esse mundo, que é capaz de nos satisfazer, porque senão seria um absurdo a existência disso, desse desejo insaciável, como que insaciável. Santo Tomás de Aquino diz: o objeto da inteligência é a essência ou natureza das coisas, e essa faculdade mais se aproxima de sua perfeição quanto melhor conhece as coisas. Assim, quando conhecemos um efeito, há em nós um desejo natural de conhecer a essência ou natureza de sua causa. Se, portanto, não podemos chegar a conhecer a essência da causa primeira, mas somente a sua existência, este desejo natural não será completamente satisfeito e o homem não será perfeitamente feliz. Então, quer dizer, nós não só queremos conhecer, saber da existência das causas primeiras, mas queremos conhecer a razão de ser, o que é essa causa primeira. Aqui na Terra nós podemos receber a graça de Deus. Só que essa graça, ela é só o germen do florescimento de algo que está por vir, que é a própria vida eterna bem-aventurada. Então a graça é o germen da glória que terá seu florescimento no céu. E assim como os injustos têm um castigo eterno, as almas justas têm uma recompensa eterna, dependendo também dos seus méritos antes da morte. Então, os santos têm uma coroa de glória maior do que outras pessoas que não foram santas, por exemplo. Então, é a recompensa das almas justas, das almas santas, o céu, a eternidade junto com Deus, em amizade com Deus, diferente das almas que estão no inferno, que são como que inimigas de Deus, são inimigas de Deus. Portanto, o céu é o nosso fim último, é para o que nós somos criados para Deus, então o nosso fim é a eternidade junto de Deus, só assim seremos satisfeitos, porque é para isso que fomos criados. Só que nós temos que aprender agora que não é no céu que nós vamos aprender a amar a Deus, é aqui na Terra, enquanto nós temos tempo, é aqui, é agora que nós temos que aprender a amar a Deus, que nós temos que amar a Deus. Isso depende da nossa salvação, a nossa santificação,
O que nós fazemos agora coloca em jogo, definirá a nossa vida eterna. Às vezes nós não temos consciência disso. E fazemos as coisas como queremos, com a nossa vontade, guiada pelo apetite sensitivo, deseja. Nos leva, para onde ela nos leva, nós vamos. Nós, às vezes, negligenciamos a nossa eternidade, a nossa vida eterna, e nós não podemos mais fazer isso. Temos que aprender a amar a Deus agora. O único instante, o único momento que temos é agora. E pelo céu, todo sacrifício vale a pena, porque como já nos disse São Paulo na primeira carta aos Coríntios, é grande aquilo que Deus reservou para nós. Aquilo que nenhum olho viu, nenhum ouvido ouviu, nenhum coração pôde sentir ainda. Isso o que Deus tem reservado para nós. Espero que vocês tenham gostado também deste vídeo. Deixe aqui embaixo o seu comentário. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal e espere que ainda teremos mais vídeo. Ok? Compartilhe esse vídeo com as pessoas que você conhece e nos ajude a divulgar o nosso canal. Até o próximo vídeo. Salve Maria!